Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. A nossa galera aqui, com a nossa turma, com o Caio, com o Júnior, com o Arnaldo, César Coelho, os jogadores vêm vindo aí. E assim que eles entrarem em campo, a prioridade é deles. Um grande espetáculo. Vai ter a posse de bola. Tem jogadores talentosíssimos do meio pra frente. Então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas no campo ofensivo. E a torcida não para de gritar. Escute aí. Autoriza o árbitro. Rolou a bola. Começa para você curtir na Globo, grande espetáculo. Repito, vamos junto com você em todo o Brasil até a grande final. Tem hora que eles entram tocando a bola, que a bola parece que some. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Ela passou ali. Aí a briga pela bola. Soltou a bomba, a bola subiu demais. Bem-vindo ele aí. Carregando a bola, uma das características dele. Thiago Silva. Tentando o cruzamento. E tocando por ali. Fred. Botou na frente. Tem hora que eles entram tocando a bola, que a bola parece que some. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Fiz 1-0, perderam a saída e fizeram o gol. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Agora sim foi um erro de passe. Cara, a marcação cortou bem. Dois veteranos na marcação, olha só. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Fazendo a defesa. Carregando a bola, uma das características dele. E tocando por ali. Fred. Casemiro. Com tranquilidade ele sai, se atrapalha um pouco. A qualidade da bola que vem de trás e como os três da frente, eles não precisa nem um olhar pro outro, né? Até cada agora, um sabe onde o outro tá. Não, eles erraram, né, nas tabelas, né, nos passes, da intermediária para trás, alguns passes. Na hora que acertar, um companheiro vai sair na cara do gol por essa qualidade. Fica pedindo ali ao lado dele. E agora se enfiada. Olha o gol! Olha o gol! Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Soltou a bomba, a bola subiu demais. A distância não precisa ser em bola parada, não. Clareou, bate no gol.
recebe de volta. Entrou para dividir o Flumeio. É, mas houve a falta, ele chegou atrasado. Erra a bola e acaba pisando. Ele toca a bola, né? Depois ele pisa. É, mas houve a falta. Alteração, portanto, informada pelo Mauro Naves. Acho que a decisão de tirar tem a ver com o cartão. O jogo tá quente, o Arnaldo já falou disso. Ele quer evitar futuros problemas. Passo errado. Casemiro. Pode bater pro gol. Pode bater pro gol. A enfiada de bola muito forte. O jogador ajudou. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Deu um tapa de pé direito. Já saiu vibrando muito, já saiu pro abraço. E tocando por ali. Às vezes o relógio embaça, né, Arnaldo? Aí o juiz não consegue ver direito, né? É, e algumas vezes o relógio antigamente embaçava. Hoje não acontece isso não. Questão de melhor qualidade, né, galera? Brincando com o Arnaldo, que o Arnaldo disse que às vezes o relógio dele embaçava, ficava difícil achar o horário certo para terminar o jogo. Agora sim foi o erro de passe. Olha a visão de jogo que ele tem. Tocou pro meio. Fred. Pedro. Na enfiada de bola. Parte. Trabalha de lado. De qualquer maneira, bateu para frente, tirou de lá. Ih, ficou feio. Silva deu um chutão para cima. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. Aí Daniel Alves partiu pela direita. Encarou a marcação. Olha a bola batida de longe. Na enfiada de bola. Aponta o centro de campo. Nós voltamos já já com o show do intervalo para você. Futebol na Globo. Aqui é emoção. E aí, Caio? Primeiro tempo foi superior, conseguiu a vantagem. 2-1. Autoriza o árbitro. Mexeu na bola. Vamos para o segundo tempo de jogo. Nós temos ainda muito futebol pela frente. 45 minutos e mais o tempo de acréscimo que assim determinar o senhor Néstor Pitana. O árbitro argentino. Outro passe perfeito. Tentando o cruzamento. Tentando o cruzamento, meteu para a área. A chance. Tocando por ali.
Casemiro. Tentando o cruzamento. Limpou bonito o lance. Arriscou, bateu pro gol. E agora a enfiada. Olha o gol! Olha o gol! Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Bem-vindo ele aí. Olha, se você gosta de bom futebol, tá curtindo. Se você gosta de torcer, tá sofrendo, mas tá curtindo. Se gosta, tá sofrendo, mas tá... curtindo. Pra quem gosta de futebol, é um espetáculo. Parto com a bola dominada. Arnaldo. Não houve nada. Ele pitou no grito. O pessoal gritou, ele apitou. Para ter um desafogo lá na frente, que é um jogador veloz. Porque não tinha, a bola estava batendo e estava voltando toda hora. Fazendo o corte por baixo. O árbitro já marcou. Agora ele vai apitar até pensamento. Se empurrou, subiu sobre o adversário. Falta bem marcada. Tentando o cruzamento. Como sempre, não tem pressa. Acima de tudo, valoriza a posse de bola. É escanteio. A bola batida para a área. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Com a cara dele, olha só, recebeu, abriu espaço ali, como ele gosta. Saiu a bomba, frontal pro gol, golaço. Parte com a bola dominada. Nem é só tiro de meta. Não, a bandeira deu impedimento. Aí. E tava. Aí o impedimento bem marcado. Mas se fosse tiro de meta também era, porque quem tocou na bola foi ele. Chegou bem para fazer o corte. Você vai curtindo na Globo? O mais charmoso, mais luxuoso, mais rico de todos os campeonatos. Parte com a bola dominada. Tocando por ali. Aí a marcação, todo mundo por ali. Com os dois zagueiros, avisa pra mim. É, diz que tem ladrão. Ninguém avisou que tinha ladrão ali. É uma expressão que o jogador usa quando vem um jogador, um adversário por trás. Pra bater a carteira. É, ladrão. O árbitro tem que entender que não é pra ele. Mas... espirrou o taco ali. Quando bateu na bola, faltou giz no taco. Pra quem joga sinuca. Ele no alto ele é ótimo. Cabeceia atrás, cabeceia na frente. Mas quando a bola, né, vem onde ela tem que ficar no chão, ele tem uma certa dificuldade. Aí Daniel Alves partiu pela direita. Encarou a marcação. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos do segundo tempo.
na enfiada de bola. Brigou pela bola e recupera. Limpou bonito o lance. Arriscou, bateu pro gol. Bateu pro gol. Tava na bola. Viu que ela ia subindo muito. Passou ali por cima. Apenas tiro de meta já cobrado. Distância não precisa ser em bola parada, não. Clareou, bate no gol. Fazendo o corte por baixo. Com tranquilidade ele sai. Se atrapalha um pouco. Arriscou a bola saiu à direita. Ela passou ali. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. Tentando o cruzamento. Lá vem cruzamento. A enfiada de bola muito forte. O jogador ajudou. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol! Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa dificuldade. Galvão, só para informar o Júnior, de todos os outros que estão em campo, tem de 29 para cima. É um time experiente. É um trabalho de 10 anos. Outra vez errou o passe. Tocando por ali. Na enfiada de bola. Faz o lançamento. 2 minutos, né? É, 2 minutos. Um para atendimento e um para expulsão. 1 mais 1, 2. Tá chegando aos 8 pontos. Vai dividindo ali uma terceira posição. Tem hora que eles entram tocando a bola, quer dizer, a bola parece que some. É escanteio. Já arranca o escanteio. Olha, vai ser o jogo. Final de jogo. Casa Grande. Vamos rever esses lances enquanto o Casa Grande fala. Porque parece. Estamos revendo os melhores momentos. Vem na sequência. Capitão Neto de Malhação, seu lugar do mundo. Mais time, tem mais peso, tem mais camisa. Olha o jogador.